Em janeiro, aconteceu uma grande manifestação contra o aumento das passagens. Desde então, essas manifestações têm acontecido por todo o Brasil. Hoje, nesta segunda-feira, na frente da Prefeitura, no centro de Porto Alegre, mais uma grande manifestação acontece. Os manifestantes se reuniram e fizeram contato através das redes sociais. Estou fazendo parte desse protesto para mostrar a minha indignação enquanto sujeito, enquanto indivíduo brasileiro oprimido por várias coisas, por aumento de passagem, por excesso de imposto, por corrupção, por milhares de coisas que estão permeando a nossa política, o nosso universo, e muitas vezes a gente não consegue sair, não consegue liberar esse grito calado que fica, né, no nosso peito. Então, hoje eu acho que é um momento muito, muito oportuno para nós brigar por saúde, por transporte, por educação, por coisas que nós pagamos e não temos da maneira certa. A minha plaquinha, na verdade, ela primeiro fala que o primeiro passo para fazer o bem é não fazer o mal. Então, a intenção é de fazer um negócio realmente pacífico. Tem aquela velha discussão que todo mundo fala, não é só por 20 centavos também, é pelo bem de toda a população e pelo progresso de toda a população, sabe? Uma das formas de participar dessa manifestação é como aquela pessoa está fazendo, botando um pano branco na janela. Existem outras formas de participar em casa, não só estando presente no momento da manifestação. Eu acho que hoje é o dia do povo sair pra rua, do povo mostrar que a gente ainda tem força, que a gente ainda consegue fazer alguma coisa. Como sentido principal da democracia é se manifestar. Se as pessoas não concordam com algo, tem que botar a cara na rua, tem que fazer correria, tem que se manifestar, não dá pra ficar calado. O que simboliza essa máscara que tu tá usando? Aqui é o Anonymous, na verdade é uma brincadeira, né? Na verdade, eu sou artista, então para mim também é importante estar participando como uma ação performática e tal. Então é uma cara, né, do povo, né? Desses anônimos, dessas pessoas que tem nome, identidade, mas a força só acontece quando está junto. Chegando próximo a Érico Veríssimo, os policiais começaram a jogar bombas de gás lacrimogêneo. A nossa equipe foi afetada. Eu tentei fazer um boletim no momento onde tudo estava acontecendo, mas ficou impossível. A garganta dói muito, os olhos também ardem demais, não tem como enxergar nada. As pessoas todas vieram correndo em direção aqui, o início da Ipiranga. Cheguei na prefeitura às 6 horas, a gente foi caminhando, o plano era fazer a caminhada, fazer os gritos de luta, tudo, e passar ali por ali e ir embora. Tava rolando tudo pacificamente, até a gente resolver entrar na Ipiranga, ali perto do posto, e de repente a tropa de choque apareceu com o pessoal na cavalaria também, e do nada começaram as bombas em cima do pessoal, não queriam que a gente continuasse pela Ipiranga de jeito nenhum, foi muita bomba. Agora é quase 9h30 da noite. Como é que está vendo a manifestação nesse momento? Ah, eu estou muito triste por tudo que está acontecendo. Era para ser uma manifestação pacífica, era para demonstrar o quanto a gente está indignado para o governo, mas não queríamos que chegasse ao ponto que chegou, por causa de meia dúzia de vândalos que começaram a quebrar a ronda. E a polícia, né, que começou também jogando bombas de gás lacrimogêneo. Participou de outras manifestações parecidas com essa que aconteceu? Sim, participei de muitas. Participei de praticamente todas as diretas. Eu acho que é isso mesmo que esse povo tem que fazer. Tem que sair para a rua e lutar pelos seus direitos. E acho que o resto da população que ainda está em casa tem que sair e dar apoio à manifestação desse pessoal todo. Acho que agora é o momento da gente pensar como é que a gente vai fazer para poder fazer uma governança popular, né, para que a gente possa realmente determinar como vai ser gasto o dinheiro público, né, de uma maneira horizontal. E não tem mais como segurar, né, a barragem estourou, é nova era, a era de Aquários, não tem como segurar.